Tá vendo? Não é tão ruim. É... ai, divertido. Não é? Ah, Lulu, está muito... lindo. Você está certa, Charlie. É muito divertido isso. Vocês dois, vamos lá. Só temos que ser bebês por um dia. A vitória dos bebês foi justa. Segue. Ah, não. Ah, sim. Eu tô amando tudo isso, é. Espera. Ai, Lulu. Você já está quase terminando? Eu tô faminto. Morrendo de fome. Eu também. Esse é o jantar? Totoso. Janta. Ei, Theo! É o meu jantar! Finalmente podemos relaxar. Ser bebê dá trabalho. Dá mesmo. Estou pronto para uma soneca. Ei, vocês dois. Aí vem o shampoo. Não, Theo. Não precisa de tanta água. Parece que ser adulto também é difícil, né? Estão com sono, bebês? Prontos para um dia divertido comigo? Então vamos lá! Desculpa, bebês. Acho que vamos ter que ficar dentro de casa dessa vez. Mas tá tudo bem, né? Uou, uou, uou! Ainda podemos nos divertir. Vamos brincar de... esconde-esconde. Esconde-esconde é legal. E o vencedor ganha... um biscoito. Certo, então... um... dois... três... quatro... cinco... Não, bebês! Vocês que se escondem! Tá, vamos tentar de novo. Esse é um ótimo esconderijo. Ah,
peraí. Quem tá procurando? Tá bem, vamos tentar de novo. O Theo nunca vai encontrar a gente. Theo! Ei! Não é pra comer o biscoito ainda. Vem, Theo! Você vai se divertir mais se tentar. E quem ganhar pode comer... 2 biscoitos. 9, 10... Pronto! Lá vou eu! Onde poderiam estar esses bebês? Ahá! Ei! Acho que vocês estão pegando o jeito. Ei, bebês! Cadê vocês? Ahá! Achei! Quê? Oh, achei você! Lulu! Bom trabalho, bebês! Todo mundo vai ganhar um biscoito! Pode sair agora, Theo! Theo? Cadê você? A Charlie vai voltar a qualquer momento. Pode aparecer! E se ele tiver sumido de verdade? Temos que encontrá-lo! Theo! Theo! Onde está você? Ah, não! Ele pode estar em qualquer lugar! Ah, Theozinho! Você tá aqui! Achei que não encontraríamos você! Você comeu muitos biscoitos! Oi, pessoal! Vocês se divertiram com o Bex? Acho melhor eu me esconder! Deveria passar pela porta. Eles podem estar presos. Verdade, Bex. Eles podem precisar de nossa ajuda. Ok, eu vou primeiro. Não parece bom. Não se preocupe. Com certeza que são só novos amigos. Você nos achou? Avery! Theo! Eba! Que bom! Estávamos tão preocupados. Aquela passagem secreta foi muito legal, né? Sim, mas ela sumiu. Como vamos voltar pra casa? Com isso! Certo, pessoal. Já está na hora de voltarmos. Calminha. Olha pra esse lugar. É um paraíso pra brincar de esconde-esconde. Parece uma pena não aproveitar. 10, 9, 8...
4, 3, 2, 1. E vou eu. Achei. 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 Que divertido. É, mas cadê o Theo? Parece que já é hora do almoço. A gente pode voltar outra hora pra brincar, bebês. É melhor encontrarmos um lugar pra guardar. Uau! Olha quantos doces conseguimos no Halloween! Vocês não devem comer tudo, bebês. Temos que dividi-los igualmente e deixar um pouco pra depois. Vamos lá, bebês. Quero tirar uma foto de vocês todos de fantasia de Halloween. Logo iremos atender todos vocês. Vamos lá, Dr. Bex. Au, au, au! Senhorita Lulu, pode entrar, por favor? Vamos lá. Vou segurar sua língua com esse palito para que eu possa olhar bem. Pronta? Você não tá facilitando. Ótimo, Lulu! Dentes fortes e saudáveis! Senhorita Tilly, pode entrar, por favor? Perfeito! Dá pra ver que você cuida bem dos dentes! Senhor Theo, pode entrar, por favor! Fiquei sabendo que você tá com muita dor de dente. Posso dar uma olhada? Acho que eu encontrei o problema. Parece que você comeu muitos doces. Doces? Mas ele só tinha um pirulito. É, a língua dele tá azul e tem algo preso nos dentes dele. Aqui. Parece que você já tá bem melhor. Comer muitos doces pode causar dor de dente, mas se você escovar bem seus dentes, poderá evitar muitas cáries. Não é mesmo, Gordon? Gordon! Muito corajosos hoje. Por isso, vão ganhar prêmios. Como você já tá
ver todos os seus pirulitos, você vai ganhar um diferente. Vamos lá! Nós exageramos nas decorações? Não! Todo mundo sabe que o mais importante do Halloween são as decorações assustadoras! Nada disso, Bex! O mais importante do Halloween são as comidas divertidas! Olha esses lanchinhos! Que fofos! Lulu, deixe um pouco pra festa! Tem que estar aqui em algum lugar! Sei que vim por aqui, mas onde poderia estar? Abraço coletivo! Obrigada! Eu estava precisando disso, mas vocês não vão querer me abraçar quando descobrirem o que eu fiz. Ah, Charlie, não pode ser tão ruim. Isso mesmo, nós te amamos de qualquer jeito. Cheguei nossas fantasias de Halloween novinhas. Eu estraguei o Halloween. Ninguém vai se divertir por minha causa. Tudo bem, Charlie. As fantasias devem estar em algum lugar. Isso! Como era essa caixa? Era grande e marrom e quadrada. Entendi. É tipo uma caixa comum, né? Não ajudou em muita coisa. Ela já está mal. Seja um amigo compreensivo. Oh, verdade. Vamos, pessoal! Aposto que se nos juntarmos, vamos achar essa caixa! Ué! Tá aqui não! Também não está aqui! Tilly? Theo? Theo! Não! Tudo bem aí? Ei! O que é isso? Charlie! Encontramos! Isso aí! Seremos super-heróis! São tão ruins. Vestidos de princesas! Eu encomendei fantasias de super-heróis! Que desastre! Tô achando que o meu tá me fazendo pular mais alto. Mas o plano não era esse. O Halloween está total... Charlie, veja! Que incrível! Experimente! Uau! O Halloween tá de volta! Manda ver! Tcharam! O que acham do meu projeto escolar? O tema foi família, então os bebês foram minha inspiração. Que lindo! Você capturou bem as expressões deles. Deve ter demorado muito pra fazer. Sim, não vejo a hora de mostrar amanhã. Ela só precisa de um lugar pra secar. Pronto! Agora...
agora ele está totalmente a salvo aí. A gente deveria comemorar com lanches! Sim! Projeto. Eu cuido dos bebês. Certo. Tome um pouco de ar. Com certeza pensará em algo. Obrigada, Avery. Uou, que bagunça. Tadinha da Charlie. Deve ter algo que possamos fazer, não é, bebês? Bebês, não! A última coisa que a Charlie precisa é de mais bagunça. Ah, estão tentando ajudar. Lulu, você é uma gênia da arte. Vamos lá, bebês. Mãos na massa. Bom trabalho, bebês! A arte está em todo lugar! Ei! Não coma a arte! Estão prontos? Vamos esculpir! Theo! Uau! Todos fizeram um excelente trabalho! Que obra de arte! Brilhante! Incrível! Ok. Eu só terei que dizer à professora que não tenho um projeto para entregar. E o que está acontecendo? Tcharam! Uau! Bebês, vocês fizeram isso tudo? Que lindo! Olha só isso! Isso é purê de batatas? Oh, uau! Vocês me esculpiram? Com certeza! Eu amei! Nós parecemos mesmo uma família. Obrigada, Avery. Obrigada, bebês. Quem topa um dia de spa? Que incrível! Olha pra essas coisas! Tem tudo que a gente precisa pra relaxar. Temos loções calmantes para massagens relaxantes. E temos todas as cores de esmalte que você puder imaginar. Arcos de cabelo, raios, glitter e moicanos doidões. Temos até adesivos faciais super legais. E looks incríveis e estilosos. Vamos nos divertir. Quanto a Chile!
de spa! Oh, que fofo! Espera um pouco. O que é isso? Ah. Uou, Chili! Que espinha enorme! Olha! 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 Theo e Lulu também têm! Nós temos! Peraí! Vamos ficar calmos! Mas nós já tivemos catapora! É isso! As bolinhas só aparecem onde colocamos os adesivos! Somente para artesanato. Não usar na pele. Ah, não! E agora? Rápido! Sigam-me! Ufa! Todo mundo já está com aparência melhor. Na próxima vez que fizermos um dia de spa, precisamos ter mais cuidado. Oh-oh! O Gordon também tem uma bolinha. Gordon! Não! Oi, bebês! Voltamos da escola! Foi tão divertido! Tivemos aula de matemática, ciências e... Não, bebês! Já entendi! Vocês estão curiosos sobre a escola, não é, bebê? Acho que eles não entenderam como funciona a escola. Eu sei! E se mostrarmos como devem se arrumar para a escola? Aí quando eles forem mais velhos, saberão o que fazer. Ótima ideia, Avery! Vamos nos arrumar, bebês! Primeiro, você precisa do rosto limpinho para começar o dia. Tcharam! Theo! Agora você escolhe suas roupas. Opte por algo que passe boa impressão e expresse sua personalidade. Oh! É a vez de vocês! Vocês realmente vão causar. É importante comer um café da manhã saudável antes da escola. Vamos logo passar para as mochilas. Aqui, bebês. Suas lindas mochilas personalizadas. Vocês vão precisar de um almoço saudável e delicioso. Eu gosto de levar sanduíche, suco, uma fruta e um cookie. O que vocês estão levando? Interessante. Sorvete. E salsichas? Isso é um sapato? Não esqueçam do material escolar. Vocês precisam de livros, calculadora, lápis... Muito bem, bebês. Vocês estão prontos para a escola. Bibi, hora de ir para a escola. Bebês, o ônibus da escola chegou. Próxima parada, escola. Pronto, bebês. Chegamos. Acho que eles vão gostar da escola. Talvez em alguns anos. Quem está pronto para um piquenique? Oh, não! A Lulu rasgou o vestido da Ellie sem querer. Acidentes acontecem. Não se preocupe.
Podemos comprar um novo vestido para Ellie. Mudança de planos, bebês! Vamos sair para comprar roupas! Mas comprar roupas é divertido! Eu juro! Já sei! Por que a gente não faz uma loja de roupas aqui para os bebês verem como é legal? Ótima ideia, Bex! Vamos lá! Bem-vindos à Baby Boutique! O que desejam comprar hoje? Queremos roupas de verão novas para Ellie. Maravilha! Aqui temos camisetas, blusas e casacos. Saias e calças ficam ali. Os acessórios estão ali no canto. E vestidos bem ali no meio. E se precisarem, eu tô aqui. Obrigada, senhor. Vamos às compras, bebês. Olha que camiseta linda! O que acha, Ellie? Linda! Obrigada! Oh, ótima escolha, Lulu. Olá! Gostei! Ah, gostei! Gostei! Ok, talvez seja a hora de provar. Tudo bem por aí, Princesa Ellie? Nossa, que estilo! Quente para o clima ensolarado. Eu acho que o jaleco tá um pouquinho grande. Leve e colorido. Perfeito para o verão. O que foi, Ellie? Prefere seu antigo vestido, né? Posso dar uma olhada? Bebês, o que acham de provar roupas novas? Estiloso! Chique! Fashion! Queremos todos esses, por favor. Sem problema, mas acho que estão esquecendo de algo. Você consertou o vestido! Só precisava de um remendo, viu só? Pronto, novinho em folha! Eba! Acho que nem precisávamos de roupas novas. E agora podemos aproveitar nosso piquenique de verão. Oh-oh! Acho que não vai mais ter piquenique, pessoal! De vocês tirarem uma soneca. Tilly, não seja desobediente. Você não vai conseguir cochilar comendo tanto açúcar. Bebês, sei que não é fácil, mas se vocês cochilarem, poderão comer bolo na festa mais tarde. Durmam bem, bebês. Boa soneca. Bons sonhos. Thank you.
Até no seu rosto. Parabéns! Bebês ladrões, vocês precisam vir comigo. Agora mesmo. Oh, olha pra eles. Talvez possamos dar só um pedacinho do bolo. Desculpa, bebês. Mas cometer crime tem consequências.